Auxiliar técnico da TV Globo, Alexandre Calado, sequestrado hoje de manhã junto com o repórter Guilherme Portanova. Com a pistola na cintura, torranado Goldinho. Dizendo que a condição para libertar com vida o repórter que está em poder deles é a divulgação na íntegra das imagens. O conteúdo é o que segue. É os cinco dias de terror, neguinho. É o menor, tá de mochila e tá de radinho. Com a pistola na cintura, torranado Goldinho. Na contenção é o fogueteiro, tá contado o recado. Explode os povos, se os vermes vier pro nosso lado. Obediente no que eu digo e não faz o que eu faço. Treinado, virou talibã e hoje nosso soldado. Moleque é zica de fuzil e só tem 17. Tem homicídio 155, também 157. Manda quem pode, obedece só quem tem juízo. Royal 18, PCC, moleque, tá no batido ao menor. Que tá doido pra guerrear, vou falar. Ele tá pronto pra matar, vou dizer. Se quer caô, vai ter caô, toma aí. É os 5 dias de terror ao menor. Que tá doido pra guerrear, vou falar. Ele tá pronto pra matar, vou dizer. Se quer caô, vai ter caô, tamo aí. É os 5 dias de terror, neguinho. Tu tem operação certa, caralho. Nos 5 dias de terror, tipo Afeganistão. Fechamos as lojas, colocamos fogo lá nos busão. Sem atingir os inocentes, aqui não tem covarde. A nossa guerra, todos sabem, é contra as autoridades. Porra no 15 é só bandida, aqui não tem band-aid. É o poder, tu tá ligado, mas nós não quer fama. Não quero ser o Abadia e nem o Osama. Tá tudo dominado, o estado é tudo nosso. Se for pra defender, eu sei que eu tô até os ossos. Ao menor, que tá doido pra guerrear, vou falar. Ele tá pronto pra matar, vou dizer. Se quer caô, vai ter caô, tamo aí. É os 5 dias de terror ao menor. Que tá doido pra guerrear, vou falar. Ele tá pronto pra matar, vou dizer. Se quer caô, vai ter caô, tamo aí. É os 5 dias de terror, neguinho.